Fala rapaziada, começando mais um vídeo top no canal. Deixa aquele likezinho direto pra dar aquela fortalecida. Todo dia tem vídeo novo e a gente achou um pico novo. Eu tô gravando essa introdução depois de ter gravado, porque esse pico é muito bom, rapaziada. É do lado do radar. Então a gente ouve as reduzidas. Como eu ia falar, a galera não zoa. É um ambiente mais controlado, não tem nada ilegal acontecendo. É só um ronquinho ou outro e carro bonito passando e desfilando, fechou? Então se inscreve no canal pra não perder nenhum vídeo, porque tem vídeo todo dia. Comenta lá embaixo o que você achou desse novo local. Tamo junto e bora pro vídeo. Olha lá, Jão, acaba de roubar o carro aí do Nicolinha. Nicolinha vai ficar a pé agora, hein, Nicolinha? Rapaz, vou te falar, ó. Se não quebrar a cara dela, eu quebro a tua. Nossa. Boba na live. Aí, ó. Fiquei ser emocionado com ela, entendi. Vai lá. Mas voltando ao assunto. Deixou o Nicolinha a pé. Vai voltar pra casa na bosta. As meninas! Acredita! Opa! Alô, Barba! Alô, chefe! Um velho dirigindo a Ferrari. Será que dá certo? Ah,
Será que dá certo essa? Então, só que aí vai você. Eu fui com a véia é bonitona. Gata pra caralho. Você vai com o véio. Amigão, pagando minhas contas. Bora. Não, eu acho que eu te pego aqui bastante. Olha, uma Porsche e uma Ferrari. Sabe que suas piadas são muito ruins, né? Muito ruim, não é pouco não. Caralho, sério? Aham. Uhum. E eu tô errado? Tá. Rapaziada, o que vocês acham do Civiczinho Coupé? Esse J1 que passou aqui. É da hora ou não é? É um dos carros que eu tô pensando em pegar pra mim. Pra quem segue a gente lá no Instagram, eu comentei que eu tava atrás de um outro carro. E esse CJ1, assim, eu achei um projetinho bem bacana, cara. Um D16 nele, caminho bom. O que vocês acham? Comenta aí embaixo. É maldade de longe do capôzinho lá do porta-mala ali, né? Quer dizer, o porta-mala na frente do motor, vocês entenderam? Ó, o WRX voltou. Ah, mano, eu preciso de um aerofólio. Urgente. É. Faz falta pra caralho no Subaru aerofólio. Viu como eu entendi de carro, trouxa? Entende pra caralho de aerofólio, parabéns. Vai estragar a foto. Vai estragar uma foto, mano.
Qual carro? É McLaren, não é ali? McLaren? McLaren e McLaren. É, que burro! As duas da Lamborghini. E agora, o que, que eu filmo? E agora é isso, mano. Quer tirar uma foto comigo não, né? Não, eu vi um mendigo filmando, aí eu trouxe um lanchinho, pô. Já dá, eu só não vou te ligar porque é comida, eu tô com fome. A cara da Lambo vai chamar no corte? Europa, né? Você vai ver uma Z4 das novas, uma Lamborghini, um carro que eu não faço ideia de qual seja, depois uma Opala. Tipo, só tem esse conteúdo, eu falo, mano, só tem aqui. Opa! Essa crew que passou aqui, aí no final passou uma galera, aí no final passou uma BMzinha laranja com as linhas no pneu, passou o Clio ali, são todos do Z Squad, rapaziada. É um squad aqui de São Paulo que eu faço parte, tenho muito orgulho de fazer parte, porque os caras, além de ter um absurdo de bom gosto pra carro, eles ainda fazem muita ação beneficente. Então se você quer participar, quer ver os carros, quer ver as ações, quer ver os encontros, tudo pra ficar por dentro da galera, segue o Instagram deles que apareceu aí, tá aparecendo agora também, é Z Squad lá, os caras são muito foda. Esse é o Zarcão, segue ele lá. A BM dele tá muito louca, velho. Aproveita, rapaziada, e segue ele. Ele faz parte do Z Squad. Ele tem o Instagram dele. Segue ele lá, que o moleque é brabo. Bom gosto pra caralho pra montar carro, velho. Mas opa!